Brasil já vai à guerra, comprou um porta-aviões, um Viva pra Inglaterra de 82 bilhões. Ah, mas que ladrões! Comenta o Zé Povinho, governo varonil, coitado, coitadinho do Banco do Brasil, haha. Quase faliu. A classe proletária na certa comeria, com a verba gasta diária em tal quinquilharia, sem serventia. Alguns bons idiotas aplaudem a medida, e o povo sem comida escuta as tais lorotas dos patriotas. Porém, há uma peninha de quem é o porta-avião. É meu, diz a marinha, é meu, diz a aviação. Ah, revolução! Brasil, terra adorada, comprou um porta-aviões, 82 bilhões. Brasil, ó pátria amada, que palhaçada!